Vem o Vitória. A tentativa ali pelo meio do David. Vai passando por todo mundo, vai chegando ali na grande área. O Bremer encostou ali do lado. Peraí, essa área aqui é minha. Aí o Atlético agora tenta despachar a bola do campo de defesa. O Vitória perde, ele tenta escapar ali da marcação. Bola levantada na área, ajeitou de cabeça. Olha o gol de empate. Chegou a zaga e afastou. A marcação aperta. Ainda conseguiu levar a vantagem. O Yuri tentava jogar, saiu jogando muito bem agora. Que disposição do Brenner. Vem o passe, a bola já chegou aqui no Pedro Júnior. Botou pro Enan, vai tentar chegar primeiro. Bremer tava esperto, tava colado nele. O corte no primeiro instante, tem uma segunda tentativa do Osimhen, chegando com perigo, corte mal feito pela zaga, complementa, chegou ali o Bremer e não quis saber de conversa. Já o Alan Guimarães traz a informação, porque o Osimhen vem com perigo, bola levantada na área, corte feito pela zaga, foi o Bremer que afastou. Ele passou pela base do Vasco, base do Corinthians, lá vai o Osimhen. Chegada com perigo, pode pintar o cruzamento, rasteiro, ali em cima, o Bremer, para tranquilizar todos da defesa do Atlético. Ele despacha a bola e vai ficar. Kovic com a avenida pela frente, no capricho. Tocou no meio, a zaga chega em cima. O rebote é rubro-negro na entrada da grande área. O chute. Veja como o Thiaguinho se movimenta, hein? Sempre caindo pela esquerda. Que excelente passe pro Alex Kazumba. Sairam! O Bremer tentou o corte e não conseguiu. Um abraço a toda a torcida rubro-negra. Valeu, Elvis. Cobrança de falta, vem o Atlético, a cabeçada com perigo pra fora.
Depois dessa cobrança de escanteio, o Bremer achou um espaço e deixou tudo...